Vamos que vamos então, pessoal, começar as preparações aqui, né? Fazer as imagens aéreas desse lugar aqui, top, pra vocês. Aqui o meu drone, vou ligar ele. Vamos, depois vou mostrar pra vocês o que a gente tá fazendo, aí, ó. Ó. Hã? Já aqui no chão, tá, gente? Além disso aí, eu tenho que colocar também o controle, né? Já coloquei, rosquei aqui desse lado e rosquei desse lado aqui, ó. E agora, infelizmente, eu fiz uma coisa aqui que não era pra ter feito. Comecei a filmar de um celular e eu preciso dele pra colocar aqui pra poder subir o drone. Então eu vou subir o drone e nas próximas imagens já vai ser imagens aéreas do drone, beleza? Acompanha nós aí, vamos que vamos. Começar o vídeo já mostrando essas motinhas aqui. Olha só essa aqui, ó. 1650. Não sei que marca é essa moto. Deixa eu ver. Suzukizinha. Provavelmente 600 cilindrada, ó. 1650. Tem uma V-Star aqui também. 2006, tipo a que o DB tem. 3250 essa aqui tá, ó. Olha só que lindinha. Tá bem bonitinha. Tem mais outras coisas outras aí, né? Mas o mais importante que a gente vai mostrar pra vocês é... são os carros, né? A gente tem que passar por dentro desse negócio aqui pra poder chegar aqui. Onde tem os carros, tá vendo, ó? Então eu já mostrei pra vocês aí com o drone, né, no início do vídeo, por cima, como é que é aqui. E agora vamos escolher os carros melhores que tiver aqui pra gente fazer um vídeo pra vocês. Carro que realmente dá pra comprar, né, porque, por exemplo, aquele primeiro ali já não dá, ó. Tá vendo? É um Corolla novo, tudo, mas batidão, né, batidaço. Tem essa entrada aqui que não pode entrar por aqui, você tem que passar lá por dentro, lá, pra poder entrar, tá? E foi vendido, tá? Batidão aqui, ó, olha o preço também, né? Nossa, não foi barato não, hein, gente? 4.450, ó. Tá vendido esse carro já. Os airbags tudo estourado, entendeu? E a frente toda estourada foi vendida por 400 e pedrado ainda. 4.000 e pedrado. Eu não compraria, você compraria? Olha esse outro aqui, ó. Mas vamos que vamos, pessoal. Vou escolher os carros pra mostrar pra vocês. Esses aqui, esses primeiros aqui são todos vendidos, ó. Primeiro vou mostrar os que já são vendidos aqui pra vocês. E vou escolher outros melhores aqui que eu compraria, que eu indicaria pra vocês. Ó, um Civic Accord. Esse Nissanzinho aqui também. Olha esse Sonata aqui, ó. Bonitinho. Tem muitos carros vendidos, ó. Essa X6 aqui, ó. Um pouco antiguinha, mas tá aí vendida também por 2.450. Beleza, gente? Esses são os carros vendidos. Agora a gente vai escolher ali os carros que não estão vendidos ainda, que você pode comprar, beleza? Acompanha o vídeo aí que eu vou preparar tudo agora. Fala, pessoal, como é que vocês estão hoje? Tudo bem? Tudo tranquilo? Meu nome é Rony Zero e sejam muito bem-vindos ao meu canal. E hoje eu tô aqui para um vídeo muito especial para vocês, que é um vídeo aqui onde as pessoas compram carros muito baratos, né? É lógico, né? Você tem que escolher bem, porque pode ser que você encontre um carro aqui que não seja tão da hora assim. Mas, né, eu tenho que mostrar para vocês também essa possibilidade que você tem de comprar um carrinho mais legal, um carrinho mais da hora para vocês, entendeu? Eu já mostrei no começo do vídeo para vocês os carros que já foram vendidos, né? Os carros que já foram sold. Nem sei falar ainda direito, mas eu acho que é isso. Já foram vendidos, eu mostrei todos eles no início. E agora eu vou mostrar os que vocês têm a possibilidade de comprar. Geralmente, pessoal, eles colocam os carros melhores na parte da frente. Então eu vou mostrar os carros melhores que tem aqui, com preço legal também. E depois eu vou mostrar uns demais também, que aí, né, você vai poder escolher com calma depois quando você estiver aqui nos Estados Unidos. E sempre tem carro bom aqui também, tá? Não é só carro ruim não, tá, pessoal? Tem muito carrinho bom aqui. E eu vi que da última vez que eu vim aqui pra agora, os carros que tinha aqui antes não tem mais. Já venderam tudo, entendeu? Então vamos que vamos. Vou mostrar pra vocês aqui agora, ó. Começando a partir desse carro aqui, que na minha opinião não tá muito barato, mas é um carro muito bom, né? Tá de 5.650. Esse aqui, se eu não me engano, ó, esse é um Civic. É um Civic mais esportivo, entendeu? Ele é só duas portas e, tipo assim, é um carro, é um tanque de guerra, né? Eu depois vou mostrar aquele Corolla ali do lado, ó, que é pra vocês verem. Olha só isso aqui. Olha só esse carro. Olha o tamanho da porta dele. Uma porta gigante, tá bem sujinho por dentro. Mas, ó, vocês podem ver que, tipo assim, dá uma higienizada, fica legal, fica da hora, né? O banco não é de couro, é um banco com tecido normal. Olha só o painel dele, ó. É aquele mais antigo, não tem nada de, tipo assim, de tecnologia ainda das novas, né? Mas é um carro muito bom, carro econômico, carro bom pra neve, dura bem, entendeu? Tá um pouco sujinho, mas vamos entrar nele pra vocês verem. Não tá fedendo. Outra coisa que ele tem, ó,
Ele tem teto solar, olha só. Dá uma olhada aqui, ó. Tetão. Pra quem gosta de teto solar, eu não sou muito fã disso não. Se tiver, bem, se não tiver também, pra mim não vai fazer diferença nenhuma, porque eu não ligo muito pra isso, entendeu? Mas olha só que legal, ó. Show de bola. Eu tô filmando pra você aqui naquela filmagem, como é que se fala? É cinematic. Por isso que vai ter partes que vai filmar mais, ó, vai focar mais. E tem outras que nem tanto, entendeu? Mas olha só que carro top. Eu compraria um carro desse aqui tranquilamente. Carro esportivo, é só dar uma limpada. Ele fica top. Beleza, gente? Vamos que vamos. Olha o teto solar dele, ó. Agora eu vou mostrar um carro pra vocês aqui que vocês podem comprar de olho fechado, tá? Isso aqui é Civic e Corolla. Vocês podem comprar de olho fechado, que são carros que qualquer mecânico sabe mexer. Qualquer esquina que você encostar. E depois vou mostrar um carro também, que inclusive eu tenho um, que é o Accord, não é desse modelo. O meu é o modelo 2019, é o mais novo, né? Vocês já conhecem, quem me conhece, quem me segue há mais tempo aí já sabe. Olha esse Corolla, vamos ver quanto que ele tá primeiro, né? Olha o precinho dele. 4.350. Esse é o carro, gente. Tá aqui. Quer comprar um carro para não ter trabalho, não ter dor de cabeça? É esse aqui, ó. Corolla. Provavelmente esse aqui é um 2007. Beleza? Vamos mostrar ele por dentro para vocês aqui. Olha só. Por dentro ele tá assim, ó. Não tá ruim. Tá legalzinho. Ó, automático. Esse aqui tá bem cuidado, tá, pessoal? Olha só. Bem limpinho, bem organizadinho. Olha só isso aqui. Show de bola. Entendeu? Não tem a chave dele para poder mostrar quantas milhas ele está, mas ele tá muito limpo. O chão dele tá sujo assim, ó, porque que acontece? Quando as pessoas vêm fazer o test drive aqui, chega aqui, aqui é de terra o chão, né? Não tem asfalto. Então a pessoa pisa na terra lá fora, depois entra dentro desse carro. Aí é osso, né? Não tem carro que aguente. Vou puxar um pouquinho o banco para trás aqui, que tá muito para frente. Provavelmente foi uma mulher que testou ele a última vez. Mas olha só isso aqui. Que é isso, gente? Tá top. O carro tá top. Não sei quantas milhas ele tem, né? A direção dele é hidráulica. Não tem teto solar. Mas em vista dos outros carros, olha só. Em vista dos outros carros, esse aqui tá impecável. O preço também não tá ruim. 4.350. Outra coisa, tá? Importante. Esse preço é o preço final, tá? Você não vai pagar taxa, não vai pagar nada. Porque esse carro aqui é um carro de doação. Alguém usou ele por muito tempo e aí doou aqui para poder abater no imposto de renda. Entendeu? Por isso que ele tá aqui. Mas esse Corolla aqui eu compraria, porque ele tá muito limpinho, muito organizado. Opa, bateu a porta ali. E vamos que vamos pro próximo carro então, né? E esses carros aqui que eu tô mostrando pra vocês, pessoal, são os carros que eu acho que compensa comprar. Porque é os que estão aqui na frente, geralmente eles colocam aqui, porque lá tem muito também, ó. Quem assistiu o vídeo que eu fiz com o drone aí sabe que lá na frente, ó, olha só o tanto de carro que tem aqui, ó, pra vender. É muito carro, entendeu? Olha quem tá ali. Vamos chegar ali, vamos ver quem é esse cara ali que tá filmando ali. Vamos ver se vocês conhecem. Oi, Geraldo. Se tivesse marcado, não tinha dado tão certo assim, não, ué. Você tá aqui também? Que é isso, cara? Olha quem que apareceu no meu vídeo, velho. Não acredito, não. Não acredito, mano. Não, velho. O que você vai fazer aqui, Ron? Ah, vim gravar uns carrinhos aí pro pessoal. Tô mostrando aqui os carros, os primeiros aqui que eu aconselho a pessoa a comprar. Ah. Se caso vir pra cá, pra Massachusetts. Você viu, né? A BMW que tem ali? Filé? 4 mil conto? Eu vou mostrar, vou chegar nela lá. Nossa, mano. 4 mil? Se não tivesse com talvez eu vou levar aqui, ela então. Não ia dar certo. Véio. Não ia dar tão certo, não. Mas vamos que vamos. Continua o seu vai aí. Vai pra frente aí. Continua o seu aí que eu vou mostrando o meu aqui, ó. Então vamos lá, pessoal. Accord. Accord também é um carro que eu compro de olho fechado. Porque é um carro muito bom mesmo. Ó, o Corolla tá com uma batidinha aqui. Mas isso aqui, entendeu? É para-choque. Isso aqui você mesmo arruma ou manda fazer. Ou então deixa assim mesmo, que não faz mal nenhum também. Esse Accord tá muito bonito. Tá, ó, muito lindo. Esse Accord é provavelmente 2005, mais ou menos. Vamos ver se ele tá aberto. Ó, tá aberto. Caraca, esse carro, meu amigo. Olha só, até nesse ano assim, ele já é top, gente. Olha só isso aqui. Bem cuidado, tá? Limpo. Porta batendo. Olha só. Olha que lindo. Olha. Cara do céu. O acabamento do Accord desde sempre é bom, cara. Olha esse carro. Esse não tem teto solar, mas tá muito bem cuidado. O banco dele é preto. Uma coisa que eu aconselho vocês a comprar carro com banco preto, porque o carro aqui suja muito dentro, entendeu? Imagina, ainda mais quando tem criança. Então, é ideal você comprar carros com o banco preto. Você viu que o Corolla ali tá muito bem cuidado, por isso que tá bom. Mas geralmente não é assim, gente. Eu vou mostrar alguns outros carros pra vocês até o final do vídeo aí. Por isso que eu convido você a assistir até o final, porque vai ter mais carros aí que, às vezes, não vale tanta pena assim. Mas esse Accord aqui eu compraria também, viu?
Esse aqui, meu amigo. Olha só o painelzão do bicho. O novo agora meu é todo digital, cara. Muito da hora. Esse aqui pega, também marca 160 milhas e pega 260 km por hora, tá? Ele já vem com a telinha ali pequena. Não sei pra que é isso aqui. Provavelmente pra colocar celular. É, não sei. E tem uma telinha pequena ali que provavelmente mostra algum horário, alguma coisa assim, né? Mas ó, automático também. Geralmente os carros aqui são automáticos, né? E esse aqui ainda é melhor ainda, ó. Que ele é... Freio de mão é na mão mesmo aqui, ó. Eu gosto de carro com freio de mão aqui, ó. E de vez em quando quiser fazer um cavalo de pau, você consegue, entendeu? O meu não dá. O meu aquele no dedo. Olha só. Muito bem cuidado esse carro. Já tem entrada 12 volts ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo puxar pra cá. Ó, já tem entrada 12 volts aqui dentro já do negócio. Uma entrada auxiliar e uma entrada 12 volts pra você carregar celular aqui dentro, ó. Então esse carro aqui já foi feito já pra atualidade, entendeu? É por isso que eu sempre falo pra vocês, tem carros que foram feitos pra rodar num momento específico, entendeu? No momento, no horário específico, num ano específico. Se esse aqui foi feito em 2005 e tá perfeito assim, é pra vocês verem que é um modelo de carro que vale a pena você comprar mesmo ele mais antigo, entendeu? Olha só que lindo. Cara, eu comprava de olho fechado esse carro aqui, juro pra vocês. Mas vamos que vamos, né? Que tem muito carro pela frente ainda pra mostrar. E eu não quero que esse vídeo fique muito comprido. Mas eu vou fazer uma sequência de vários vídeos aqui pra vocês. Então se você já assistiu esse vídeo aqui, fique atento no próximo. Ó, a frente dele, ó, já tá com o capô meio queimado. Isso aqui você pode envelopar, por exemplo, se você quiser, pra ficar legal. E aí é critério seu, né? Olha só, não tem o preço, provavelmente uns 4 mil dólares esse aqui, porque tá muito top. Tá feio por fora, tá, gente? Mas por dentro tá lindo. E olha só esse Civic aqui, ó. Um carro também que eu compraria tranquilo, até no Brasil. Até no Brasil eu compraria um carro desse. Esse tá 3.950. Também não tá muito legal por fora, ó. Tá batidinho aqui, tem uma descascada ali. Esse já tem teto solar. Ó, as rodinhas já é umas rodas esportivas, né? Não é a roda original dele, né? Olha atrás dele aqui, ó. Tá fechado atrás, vamos ver se a gente... Ah, a frente tá aberta. Ó, esse já tá bem mais judiado, né? Esse já tá bem mais judiado, pessoal. Eu não compraria esse aqui não, viu? Não. Esse aqui, deve estar com umas 300 mil milhas, no mínimo. Pelo cheiro que tá aí dentro. Então, assim, tipo assim, não tá bagunçado demais, mas também não tá bom, né? Mas, tipo assim, esse aqui eu não compraria, tá, gente? Esse Civic aqui eu não compraria, não. Mas aquele... Esses três primeiros aqui eu compraria. Aquele Civic, esse Corolla e esse Accord eu compraria tranquilamente. Tranquilamente, porque eu sei que são carros bons, né? Agora tem mais um aqui da Mazda. Ó, esse Mazda aqui é um carro mais... Aquele maiorzinho, 3.850. Vamos ver como é que tá aqui atrás aqui dele aqui, ó. Vamos ver como é que ele, como é que funciona aqui atrás. Mazda 5, gente, ó. Feio pra cacete. Mas, né? É um carrinho aí pra você começar aqui na América, né? Entendeu? Outra coisa, gente, não aconselho você comprar uma outra marca. As marcas que eu te aconselho é Toyota ou Honda no começo, se for carro velho assim. Toyota ou Honda, não inventa comprar outra marca que você vai ter dor de cabeça. Olha só, tá cheirando a manteiga pura esse carro aqui. Passaram manteiga nele, só pode. Nossa senhora, não vou nem entrar nesse. Eu não compraria esse aqui também, mas vamos que vamos, né? Gosto é, cada um tem o seu. Aí tem mais esse aqui, ó. Vou passar um pouquinho mais rápido nesse, porque eu quero mostrar a BMW nesse vídeo ainda pra vocês no final, entendeu? Tem uma BMW ali que eu compraria também ela tranquilamente. Se for aquele preço que tá lá mesmo, não sei não. Balançou, viu? Olha só esse aqui, ó. Esses carros da Lincoln, gente, ó. Vocês podem ver, eles são muito bem acabados, tá? O acabamento dele é excelente. Olha só esse aqui, ó. Essa marca aqui é a marca premium da Ford, viu, gente? Como se fosse uma... A Lexus da Toyota. Como se fosse o Acura da Honda. Esse aqui tá 5.400 e pouco. Ó, até aparentemente tá bem cuidado, só tá meio sujo, né? Não sei se eu compraria um carro desse de cara aqui nos Estados Unidos não, mas, né, gosto é, cada um tem o seu. Tem gente que gosta muito dessa marca, eu acho ele bem, bem legal também, o acabamento dos novos então. Se você vê um carro desse aqui novo, você compra ele de olho fechado, que é muito bom o acabamento, muito top, muito legal. Mas vamos que vamos, muito caro, não vale a pena pra quem é recém-chegado. Uma SUV aqui, eu acho que é Subaru esse aqui, é isso mesmo, Subaru, Subaru, não sei como é que você fala. Um carro bom pra você comprar aqui na América, quem vai trabalhar com house clean, por exemplo, principalmente, é um carro excelente pra comprar, porque 4x4, alto, ó, já vem com rodona liga leve. Esse aqui tá um pouquinho caro, mas é porque vale a pena, ele é muito bom. Esse é um Subaru
Forester. Vamos ver. Forester, isso mesmo. Olha aqui, ó, tá vendo aqui, ó, AWD. O que que significa isso aqui, ó? Sistema AWD. All-wheel drive, entendeu? Ele puxa todas as rodas. O que que acontece? Como que isso funciona? Esse carro aqui, se caso esse pneu aqui tiver mais fixo no... Esse pneu de trás aqui, ó, tiver mais fixo na terra, ele vai rodar. E os outros três estão em cima da neve, a neve patina. Então ele vai rodar bem para poder levar o carro até as outras rodas conseguirem se firmar. Você entendeu? Por isso que é all-wheel drive. Ele puxa todas as rodas, independente. E tem muitos carros assim, ó. Infelizmente esse aqui tá fechado, ó. Ali o console do meio tá bem surrado. Tá bagunçado esse carro por dentro. Mas vale a pena porque é um tanquinho de guerra, né? Esse é outro carro que eu não compro de jeito nenhum. Eu tive um problema sério com um carro desse aqui, que a empresa deu pra mim como carro reserva. Ele deu problema comigo e eu tenho medo, entendeu? Mas é um carrinho legal também. Olha só, né? Mas eu acho que ele é bonito, mas ele tá caro, olha só. 4.650. O Corolla tá 4.000 também, entendeu? Então vale mais a pena pra você pegar o Corolla. Esse aqui não é 4x4 também, então não vale a pena. Esse aqui tá muito barato, mas tá com problema na transmissão, ó. Transmissão mal. 1.250 esse aqui, tá? É um Accord também, antiguinho. Ó, já é bem mais feinho, né? Esse carro aqui, o cara era fumante, tá com cheirinho de cigarro. Mas tá até bem cuidado. Esses Accord, gente... Pessoal, quem é dono de Accord, sempre é cuidadoso, sempre. Dificilmente você vai ver um Accord tão maltratado assim, entendeu? Mas é assim mesmo. Ó, Pontiac, esse carro aqui, gente, eu não compro nem a pau uma marca dessa. Porque, olha só, esquisitão por dentro, deixa eu ver se tá aberto. Esquisitão por dentro, entendeu? Tá até bom esse aqui, não tá muito feio não. Mas assim, essas marcas assim, cara, não vale a pena, porque não é todo mundo que sabe mexer, e as peças são tudo peça de difícil de acesso, tem que mandar. Ó, low brake, o freio tá baixo, entendeu? Tá, a lona tá baixa, tem que trocar o freio. Tá todo enferrujado, provavelmente esse carro rodou muito em lugar que tem neve. E pra finalizar esse vídeo, né? E mais não menos importante, olha só quem tá aqui, olha só essa bichona aqui. Aqui o pai é apaixonado, tá? Aqui o pai é apaixonado, BMW, sedã. Essa aqui tá, não sei dizer pra vocês se é 4.465 ou se é 7.475. Eu acho que é 7.000, porque é um carro muito bom, né? BMW é top, entendeu? Essa BMW aqui, olha só por dentro. Como é que ela tá? Olha como é que ela vem, gente. Olha como é que ela vem. Já pensou, Rony Zero de BMW, gente? Você tá doido, rapaz. Olha só, 4 vidros elétrico. Por ser um carro que, pelo jeito, não é tão novo assim, BMW é muito bem cuidada, né, gente? Muito bem feito, negócio de louco mesmo. Não sei se eu consigo ver o ano dela aqui. Aparentemente 2011, parece que é 2011. Ó, o banquinho, tudo de couro. Já pensou um carro desse aqui, jogado assim, com banco de couro, tudo perfeito ainda? Olha só. Olha só aqui dentro. Olha, gente. Não tem a telinha, né? Porque ela é mais antiguinha, mas mesmo assim é BMW, né, gente? Não deixa de ser um carro muito bom, esportivo, do jeito que eu gosto. O painel das BMW são todos parecidos. Olha lá. Ó, o painelzinho assim. Até as novas, mais novas, 2014 pra frente aí. Vem com a telinha no meio aqui, mas o painel sempre é mais assim, analógico desse jeito. As novas, claro, né? Tá vindo tudo digital, até com mapa ali e tudo. Olha só isso aqui, cara. Vamos fechar. Tá fechando bem também, igual aquele Accord lá. Tá sujo. Provavelmente aqui o dono não cuidou, o ex-dono. E geralmente também quando o cara vai vender o carro ele não cuida mesmo, é normal isso, né? Mas tudo bem. Tem muita tecnologia aqui já, ó, no... A parte de cima aqui dele, olha só. Aqui embaixo do retrovisor tem as posições que você pode mexer. Tem alguma coisa aqui embaixo também que eu não sei o que é. Já tem comando no volante, olha só. O teto solar. Vamos ver o teto solar, né? Hã? Tetinho solar, pá. Pra quem gosta, né? Eu gosto também, mas pra mim se tiver também não tem, igual eu falei pra vocês. Não vai mudar muita coisa, não. Mas olha só isso aqui, ó. Todos os comandos aqui no volante. Volante de couro também. Tá sujo, tá encardido, entendeu? A pessoa não limpou, não cuidou. Mas é assim, é um carro muito bom, gente. Um carro muito bom pra você que quer chegar aqui nos Estados Unidos também e já quer chegar de nave, né? Tá aqui um carro barato pra você comprar,
né? Que você vai poder andar com a coisa que você gosta, né? Tem gente que tá comprando BMW mais, muito mais velha do que essa aqui, pagando muito mais caro. Se essa aqui tiver só 4 mil e pouco, tá muito barato, porque BMW é um carro muito confiável também. Dá problema também, tá, gente? Carro que dá, todos os carros aqui dá problema, independente. Pode ser Honda e Toyota, também dá problema. O meu carro, por exemplo, eu deixei acabar a gasolina e encheu de luz no painel. Eu vou ter que levar no mecânico para ele ver o que, que aconteceu, para poder tirar aquelas luzes, porque o carro não tem defeito, mas está cheio de luz. Beleza? Se você assistiu esse vídeo até aqui e não é inscrito ainda no canal, quer ver mais conteúdos de carro, conteúdos sobre os Estados Unidos, morar em Massachusetts, né, que é um lugar frio demais, né? Acompanha esse canal aqui até o, tipo assim, se inscreve, ativa o sininho para você não perder as notificações. Até o final do mês vai ter vídeo todos os dias e dezembro vai ter 2 vídeos por dia, por isso que eu já tô me preparando, gravando vídeo já para poder, quando chegar dezembro, eu ter bala na agulha para poder trazer conteúdo para vocês e não deixar vocês faltar de jeito nenhum conteúdo, porque eu tenho certeza que vocês estão gostando do conteúdo, porque tem muito feedback positivo, mas muito mesmo, até peço desculpa por não estar respondendo todo mundo, porque é muita gente mandando mensagem, mas não deixe de mandar as mensagens aqui embaixo, os comentários, sugerindo vídeos novos, porque eu tô pegando esses comentários e aproveitando para fazer os vídeos, entendeu? Eu tô fazendo vídeo aqui porque já me pediram várias vezes para vir aqui mostrar esses carros, porque é um lugar que também você pode chegar e comprar, entendeu? Por exemplo, esses primeiros que eu mostrei ali são os carros mais, os melhores carros, né? Então você chega aqui, se qualquer um desses ali que eu mostrei no início, você pode comprar, porque não vai ter, mas não vai te dar problema. Você entendeu? Agora os demais que eu vou mostrar são mais baratos, né? Já estão aqui há mais tempo, de repente. Então já não sei se compensa tanto, mas eu vou mostrar para vocês saberem que tem outros modelos aqui que vocês podem escolher também, tá certo? Então muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, não perca o vídeo de amanhã porque vai ter mais conteúdo aqui, vai ter muitos vídeos aqui nesse lugar e de repente desses vídeos, né, você que tá chegando agora, por agora já, você pode estar vindo aqui, o endereço daqui eu vou deixar também em algum lugar aí, você clica para você ver onde que é, ou então manda mensagem pra mim lá no direct lá, e a gente dá um jeito. A gente dá um jeito de você saber o endereço daqui, desse lugar. Entendeu? E é isso aí, vamos que vamos.